Fala galera bacana, estamos aí para mais uma videoaula e hoje você vai aprender tudo sobre a ferramenta mídia artística, beleza? Pelo menos aí o máximo que der para ensinar sobre ela, eu vou ensinar. Eu quero pedir desculpa aí em primeiro lugar porque tá muito complicado continuar postando as videoaulas aí em sequência, tá muito barra mesmo porque é uma coisa que, cara, toma muito seu tempo e você não tem retorno financeiro nenhum disso, né? Isso de YouTube, tá? Que YouTube paga, mixaria, ilusão, isso aí é ilusão. É muito pouca grana, muito mesmo. E não compensa, cara. É de 300 mil visualizações, você ganha aí 300 dólares, que isso não dá nada, né? Então, e mesmo assim, ainda é muito difícil no início de um canal você juntar 300 mil visualizações aí, porque quase ninguém conhece o canal e tal. Mas enfim, tá muito difícil, não posso, tem família, tem serviço, tem tudo, e eu peço compreensão de cada um aí. Se às vezes eu falhar o vídeo, se às vezes eu fizer o vídeo aí sem estar elaborado, é porque realmente não dá para ficar disponibilizando tempo para fazer algo que tá difícil, tá? É muito difícil. Então é isso, vamos continuar aí a pôr os vídeos até onde der, mas creio que o canal não vai parar, só vai diminuir o ritmo, mas não vai parar. Então vamos lá descobrir essa ferramenta aí que eu considero uma ferramenta muito útil no CorelDRAW, né? Uma ferramenta que me chama muita atenção, mas precisa saber como usar isso daí, e muitas pessoas utilizam muito pouco isso e acaba usufruindo poucos recursos dessa ferramenta, né? Para você acessar essa ferramenta, você aperta a tecla I do seu teclado ou vem aqui, ó, nesse bigodinho aqui, ó, embaixo, ó, em cima da ferramenta retângulo. No seu provavelmente vai estar um pouco diferente, mas esse bigodinho aqui você pode vir ou aperta a tecla I que você já acessa. Aqui na mídia artística nós temos aqui alguns menus, né? Temos aqui, vamos deixar nesse aqui segundo e vamos partir aqui para artístico. Aqui em artísticos temos a coleção da mídia artística. Temos aqui essas bolinhas, temos aqui esses negócios aqui decrescente. Então aqui, por exemplo, essas bolinhas, você clica, segura e arrasta uma linha reta e vai fazer as bolinhas, né? Ó. Então, você já tem aí as bolinhas, você pode esticar, diminuir. Então, isso é a ferramenta de mídia artística. Mas aí que tá o segredo, né? É muito básico, muito simples, essa ferramenta. Você fala, cara, mas como eu vou utilizar isso? Basta você ter cabeça para utilizar essa ferramenta. Você precisa ter a mente mais aberta para você poder usufruir de todos os recursos dessa ferramenta, tá? Eu mesmo utilizo muito, gosto muito ainda nos vídeos. Eu não tive a oportunidade de aplicar alguns efeitos, algumas coisas aí dessa ferramenta, mas hoje você vai ver aqui mais ou menos como eu utilizo. Peço perdão se não der para fazer algo bem feito, mas pelo menos o caminho eu vou te indicar, beleza? Então vamos lá. Mídia artística, temos aqui essas opções, por exemplo, essa opção aqui. Ó, vamos esticar essa opção aqui. Em que você usaria essa opção com essas linhas, né? Aí você pensa, pensa, pensa e não acha nenhum recurso. Tá, você pode utilizar isso de diversas maneiras. Por exemplo, vamos escrever aqui o nome promoção. Vamos escolher uma fonte aqui, vou escolher uma fonte mais grossa, né? E vou aumentar isso. Tá, você poderia usar de duas maneiras. Ou você usaria por cima, dessa forma. Ficaria bem legal isso aí numa arte, né? Deixa eu já mostrar aqui para você como isso soaria em uma arte, né? Eu vou fazer aqui algo bem básico, mas bem básico mesmo aqui, só para você ter mais ou menos aí uma noção de como utilizar isso. Eu vou pegar aqui
esse marrom aqui, essa cor aqui. Vamos pegar um vermelhão aqui e vamos acabar de chegar isso aqui, mais ou menos aqui dessa cor. Dá um OK, aperto a tecla G e já faço aqui um preenchimento de fonte elíptico, né? Isso aqui eu vou fazer mais rápido porque não é o que interessa aqui na aula agora. Então eu posso pegar, pego esse vermelho e jogo aqui dentro. Beleza, formou. Agora vamos aqui colocar essa letra de branco e aqui as linhas de. Primeiramente, eu vou dar um Ctrl K nela porque ela é uma linha. Isso aqui foi uma linha que formou isso aqui na mídia artística. De tanto quanto eu seguro e arrasto, você consegue ver a linha traçando de um lado para outro. O que que eu vou fazer? Seleciono isso, dou um Ctrl K, já separo a linha. Essa parte de baixo agora é um objeto, né? Você pode ver a quantidade de nós que possui esse objeto. Então ela é um objeto e nós vamos descartar essa opção ali. Aqui eu posso utilizar de várias maneiras. Eu posso colocar essa tela aqui e esticar ela aqui, por exemplo, na minha arte. Olha lá. Então posso fazer uma interseção e utilizar essas linhas dessa forma. Ou posso pegar isso aqui. Eu coloco na parte de cima, eu pinto essas linhas de um vermelho mais claro, posso deixar de um vermelho mais claro, dessa forma, arrastando aqui para baixo, fazendo uma cópia, eu coloco também essas linhas de uma forma mais clara. Ou posso, apenas como rodapé aí da nossa arte, né? Deixa eu mostrar aqui para você. Então, olha lá. Ou eu posso pegar também, né, e pintar essas linhas de branco. Tão bem falhadas e é justamente essa a intenção. Posso diminuir aqui a minha letra. Aqui, se eu quiser, eu posso jogar uma transparência, né? Olha lá que bacana. Então, olha lá, posso jogar uma transparência. Aqui, eu posso fazer um power clip dentro. Eu posso power clip dentro e escolho recipiente. Agora, eu posso editar aqui o power clip, ó. Editar Power Clip e arrastar isso aqui para cima. Beleza? Aqui concluir edição. Agora eu posso diminuir aqui o promoção e posso começar a trabalhar a minha arte. Eu acho bem interessante o efeito aqui dessa forma. Beleza? Você não precisa concordar, mas é bem bacana, né? Então deixa eu já tirar aqui o Power Clip e excluir isso. Beleza, agora vamos lá ver outras formas de trabalhar aqui com a mídia artística. Eu vou pegar a mídia artística novamente e vou escolher aqui uma outra opção. Por exemplo, essa opção aqui. Essa opção aqui, cara, eu trabalho muito com ela. Por exemplo, eu vou fazer eu posso até aumentar aqui. Vou dar um Ctrl K já e tirar a linha, né? Vou aproveitar somente o objeto, tá aqui a linha. Ou eu posso fazer assim também, cara, ó. Eu pego uma linha, faço uma linha retinha aqui, né? Pego a mídia artística e aplico a mídia artística nessa linha. Deixa eu só explicar aqui para você. Vou pegar aqui a linha. Eu pego a mídia artística com ela selecionada. Escolho aqui, ó, a opção que eu quero. Olha lá. Continuou com a linha. A linha, ela tá ali, ela ainda é a mídia artística, então eu dou um Ctrl K e minha linha ainda tá aqui. Para que que eu utilizo da linha retinha assim? Eu utilizo da linha retinha porque tem muitas coisas aqui na mídia artística que eu não consigo fazer uma linha retinha com a própria mídia artística. Quer ver? Deixa eu escolher aqui, por exemplo, isso. Olha lá, saiu retinho, mas se eu fosse fazer assim, eu não conseguiria fazer retinho. Então, aqui saiu retinho, dou um Ctrl K, pego somente aqui o meu objeto, ó. Agora somente o meu objeto e eu posso utilizar esses tijolinhos aqui assim. Beleza? Ou eu posso pintar ele de um vermelho mais claro, tá? E fazendo várias cópias aqui, ó, de tijolinho, né? Umas fora da outra aqui, ó. Ó,
Depois seleciono tudo, dou um Ctrl G e aqui eu posso fazer um Power Clip. Adicionar Power Clip. Olha lá. Então, bem bacana, né? Aqui fica sendo o fundo da minha arte, bem legal. Então, é mais ou menos dessa forma que eu vou utilizar. Aqui no caso, eu vou virar isso aqui e posso usar aqui no meio, por exemplo, como a promoção, eu posso diminuir isso aqui e vamos supor que isso ficaria aqui dentro. Promoção, em até, vamos colocar aqui 12 vezes, beleza. Promoção em até 12 vezes, vou pintar de branco, vou dar uma diminuída nisso. Claro, né? Na hora você vai fazer o trim bem certinho, aqui eu só tô mostrando para você como faz. Então você pode até colocar isso aqui, ó, diminuir aqui. Você pode colocar isso em caixa baixa aqui, ó, para não ficar muito feio, né? Em até 12 vezes, tá? Você pode colocar os quadros, ou você pode chegar aí bem aqui próximo aqui, ó. Como ele já é um quadro que já está separado da linha da mídia artística, você seleciona a página, seleciona ele, vem em interseção. Agora você pode excluir aqui e olha lá que bacana, né? Então você pode utilizar dessa forma aqui para sua arte. Olha lá, ó. Então bem bacana. Se você quer entortar ele aqui, você joga um pouquinho mais para fora, aumenta ele mais. Você pode rotacionar ele aqui, né? Fazer a interseção novamente. Disso você pode, dessa forma, você pode aplicar mais aqui, ó. Então você pode aplicar assim, fazer a interseção. Ou se você quiser deixar uma parte branca sobrando aqui, você pode pegar uma ferramenta mão livre, vim aqui fazer isso aqui, ó, pega o preenchimento aqui, faz assim. Agora eu já posso excluir a linha aqui, ó, excluir a linha, tiro o contorno disso, pinto de um preto, né, uma cor mais escura, mando para baixo. Agora eu posso só fazer cópias disso aqui, ó, e mandar para cá, ó. Tá vendo? Para ficar como se tivesse. O certo seria um vermelho bem mais escuro, né? Bem mais escuro que a página. Olha aqui para você ver, ó. Então, bem mais escuro que a página, né? Para se destacar, bacana. Mas você também pode ir fazendo a interseção desse objeto, ou vir aqui, seleciona os três objetos, dá um Ctrl G, vamos mandar aqui para cima, né? Dá um Ctrl G, vem aqui, ó, coloca uma linha retinha aqui, seleciona os três objetos e vem aqui em aparar. Aparou, então tá certinho. Olha lá para você ver, você já pode começar a fazer aí o seu cartaz. Então, eu só estou te mostrando mais ou menos como eu utilizo para você ir tomando isso como base e não, às vezes não sair procurando na internet algumas coisas, né? Então, vamos aqui de novo para mídia artística. Eu vou pegar aqui outras opções. Deixa eu ver aqui, tem várias opções bacanas aqui, ó, para cartão de visita. Olha aqui para você ver que legal, você pode usar. Isso aqui, deixa eu mudar aqui e vou fazer uma linha reta aqui, pressionando o Ctrl. Agora eu pego a mídia artística, venho aqui e escolho essa opção, vai sair retinho. Dou um Ctrl K para tirar a linha. Ó, posso tirar a linha, cadê? Calma, aqui ó, a linha já está aqui sozinha. Então aqui eu posso esticar isso aqui. Olha aqui para você ver que bacana, cara. Então é bem legal, né? Ó. Então é bem legal, ó. Você pode também, tá vendo? Editar um por um, dando Ctrl U, ó. Você pode colocar esse aqui numa cor,
colocar esse aqui de, opa, você pode colocar ele de outra cor. Então, cara, é bem bacana mesmo. Dá para você fazer uma porção de coisas bacanas aí com essa ferramenta, né? Olha aqui, ó. Vamos tirar essas linhas pretas aqui. Vamos tirar essas linhas pretas. Vamos selecionar aqui, dar um Ctrl G e agora a gente pode. Nós podemos fazer aqui é o seguinte: ou você aplica aqui a interseção, exclui essa parte, né? E fica somente com aquelas lá de cima. Então fica, eu acho bem bacana isso, né? Você também pode escolher outras cores, tal, mas é bem legal. Então vamos aqui para mídia artística novamente. O que mais temos aqui? Aqui temos mais uma porrada de coisas que dá para utilizar. Olha isso aqui, ó, bem bacana, né? É, isso aqui também bem legal. Então vamos aqui agora mudar aqui a opção para caligrafia. Aqui em caligrafia temos aqui algumas opções. Essa peninha aqui eu utilizo muito essa peninha, cara. Ó, vamos fazer uma linha aqui com a ferramenta mão livre. Vamos pegar a peninha. Cadê a peninha aqui na mídia artística? Vamos mudar aqui para a opção de cima. Agora para a peninha. Fizemos a peninha, dá um Ctrl K, deixa a linhazinha separada, né? Agora você pode fazer uma cópia, Ctrl C, Ctrl V, vem aqui em espelhar horizontalmente e arrasta a peninha pressionando Ctrl para cá. Com isso aqui, o que que você pode fazer? Você pode fazer aqueles panfletos maior moderno aí, que tem um nome aqui no meio das peninhas, né? Você pode diminuir elas aqui, é lógico, pressionando o Shift para ficar menorzinha, juntinha, e você pode colocar aqui essas peninhas entre o nome, né? Você pode também espelhar verticalmente. Então você tem várias opções aqui com essa peninha. Vamos aqui ver mais opções, né? Então temos aqui embaixo temos aqui vários modelos. Ó, temos esse aqui que dá para você utilizar. Vou até utilizar ele aqui nessa linha. Aí vou pegar aqui, vou selecionar outro. Agora eu volto para ele. Então, olha aqui, vou dar um Ctrl K para separar ele da linha e trago para cá. O que que eu vou fazer com isso aqui, cara? Isso aqui dá para você fazer um monte de coisas, né? Você pode aqui, por exemplo, pegar essa ferramenta retângulo, fazer uma interseção aqui. Pronto, separou um lado, né? Agora você pega isso daqui, junta bem aqui próximo aqui, ó. Aí leva isso aqui para cima, opa. Leva isso aqui para cima para ficar bem ferinha. Pega isso aqui, Ctrl C, Ctrl V, espelhar horizontalmente e agora você traz para cá, por exemplo. Seleciona tudo, vem em soldar e aí você faz isso daqui. Só que o que que acontece? Vamos soldar aqui não? Vamos fazer o seguinte, vamos espelhar isso aqui verticalmente. Vamos fazer algumas alterações aqui para não ficar muito parecido com a de cima, né? Vamos fazer algumas alterações. Vou fazer uma cópia aqui, espelhar isso aqui também. Vamos fazer mais cópias aqui, né? E aqui agora nós podemos selecionar tudo isso e vir em soldar. Soldou, beleza, ficou uns errinhos aqui, mas você pega a ferramenta forma, você pode tirar isso aqui. Ó, você pode modificar, você pode dar um Ctrl C, Ctrl V, espelhar verticalmente e diminuir isso, ó, e pegar aqui em cima e fazer pequenas modificações aqui. Então, olha aí. Aí você pode pegar aqui a promoção que você rotacionou ela. Vamos tirar a rotação aqui, rotação por zero, dá um OK. Você pode modificar e utilizar aqui dessa forma. Então, olha para você ver, né? Passamos de.
Passamos dessa ali, ó. Dá um Ctrl-C, Ctrl-V. Dá uma grupada com o Ctrl-G. Trago para cá. Muda a rotação para zero. E agora eu posso mudar isso daqui. Então, olha aqui que bacana para você ver. Que show de bola, né? Se você quiser ainda tampar esse pedacinho aqui, você pode arrastar para cá, manda para baixo. Depois você solda tudo isso e vai ficar muito. Você solda só a parte preta, né? Vai ficar muito bacana. E você pode pintar da cor que você quiser. Ó, vamos separar aqui só o nome, só os dois nomes. Dá um Ctrl G, vamos tirar isso daqui. Agora vamos selecionar tudo. Vamos em soldar. Soldou, você pinta aqui do vermelho clarinho. Joga o nome para cima novamente. Tira o contorno disso, né? E você pode aplicar isso aqui, ó. Mandar para cima. Você pode aplicar aqui dessa forma. É só te mostrando aqui as formas de você aplicar, beleza? Aqui você pode também pintar mais escuro. Você pode puxar um sombreamento aqui para baixo, pinta de branco, manda para baixo, sobe agora uma vez, olha aí para você ver. Ó. Tá vendo? Então, tem várias formas. Deixa eu partir para a próxima aqui. Aqui embaixo nós vamos pular essa aqui. São alguns objetos, né? Bem poucos. Aqui tem mais, tem raios, ó. Várias opções aqui, tá vendo? Então, tudo isso dá para você utilizar na sua arte. Olha aqui para você ver, ó. Um monte de parada massa aqui para utilizar. Aqui embaixo tem mais. Olha aí para você ver, ó, digital. É, setinha aqui embaixo, ó. Você quer utilizar uma setinha dessa? Você seleciona a linha retinha que você tem. Pega aqui, vai lá na setinha e coloca aqui, ó. Você pode utilizar agora a setinha, pintar ela de vermelho aí, ó. Ou você pode dá um Ctrl K, né? Tira a linha daqui, traz ela para cá de novo, ó. Traz ela para cá e vamos pintar somente aqui, ó. Dá um Ctrl U, né? Dá um Ctrl U novamente. Lá você separou a setinha preta, ó lá, para você ver. Aqui você pode pintar a preta de branco. E olha que bacana, né? Então, olha lá, você ia gastar quanto tempo para fazer uma setinha dessa? Então, vale muito a pena, né? Deixa a setinha indicar alguma coisa, ou você pode usar ela para escrever dentro dela. Então, vamos aqui ver mais mídia artística. Ó, você tem bolas, ó, esferas, tá vendo? Que bacana aqui, ó. Então você tem esferas para você utilizar. Olha aqui, ó. Né? Vou dar um Ctrl K nisso aqui. Separa a esfera. Olha aqui para você ver. Então você pode utilizar ela aqui. Claro que se você pintar ela, ela vai pintar toda porque ela é vários objetos. Olha lá, você pode ver que é formada por linhas. Então são várias linhas, então você não vai conseguir fazer isso aí da forma que você quer, você vai ter que utilizar ela dessa cor para você ter esse efeito, tá? Aqui em mídias artísticas, nós vamos mudar aqui para texturas. Ó, texturas, o tanto que você tem, cara. Olha isso aqui na textura, olha ali que bacana. Então, ó, você pode aplicar na linha reta aqui. Olha aqui para você ver, ó. Ó, você pode aplicar essa textura e um monte de coisas, cara. Ó, você pode esticar ela aqui, ó. Você pode rotacionar ela.
Você pode escrever aqui em cima. Então, é muita coisa, né? Vamos ver mais aqui. Você pode utilizar ela aqui também, ó. É claro que aqui ela vai sair de preto, manchando a sua arte. Seleciona tudo aqui, pinta de vermelho. E você pode sair manchando a sua arte. Você pode escrever no lugar de escrever aqui, ó. Você pode escrever nessa textura aqui. Você faz a mesma coisa aqui, só que aí você vai escrever na textura, né? Então, aqui, ó, só para você ver aqui. Então, vamos dar um Ctrl K na linha, ó, no objeto, seleciona o objeto, dá um Ctrl K. Você vai pegar a linha, excluir a linha. Aqui você faz uma interseção. Você pode levar mais para dentro aqui, faz uma interseção, seleciona os dois, faz uma interseção, exclui essa parte. E você pode escrever aqui, eu vou selecionar aqui e vou arrastar para cá. Então olha aqui, ó, você pode escrever aqui dentro, né? Olha aí que bacana. Você pode alterar aqui o tamanho para você encaixar. Então é muito legal, cara, é muito bacana mesmo, dá para você fazer um monte de coisa. Tem mais coisas aqui bacana. Você tem aqui embaixo, ó, isso aqui, ó, você escreve uma letra, você escreve um texto aqui, promoção, por exemplo, você quer sair manchando ele, ó, dá para você fazer tipo ele quebrando, tal, tudo no texto, você pinta tudo da mesma cor do texto, isso vai ficar muito show. Então vamos separar aqui, vamos aqui pegar aqui e vamos escrever aqui um texto. Corel. Eu venho aqui, escolho uma fonte mais grossa, né? Corel, pinto ela de branco. E agora eu venho aqui, pego a mídia artística e começo aqui a escrever nela, né? Ó. Aí você pode depois, só que você vai ter que fazer aquele efeito lá que eu ensinei no vídeo anterior para você conseguir aplicar perfeitamente o efeito, né? Então você vai precisar fazer uns cortes na letra e você vai ver aí um vídeo que eu ensinei a fazer isso com a Ivete Sangalo, né? Então, mas é bem simples, não tem segredo não. Então é bem simples. Aí você pode utilizar isso na letra, em cima da letra, assim, e vai espalhando isso sobre a letra. Você pode converter aqui isso em bitmaps, né? E daí, vamos diminuir aqui porque tá um pouco grande. E você pode ir fazendo cópias disso e aplicando aí no seu texto, tá? Mas aí você vai fazer de forma mais bem feita. Você vai realmente, se você estiver fazendo em uma letra só, você vai fazer cópia disso aqui de novo, por exemplo. Só que aqui no caso tem que ser em vetor. Pinta de vermelho, põe por cima também, da mesma cor do fundo, para dizer que a letra realmente está desmanchando, tá? Então, eu não vou fazer, vou fazer uma outra videoaula mostrando isso. Então, olha aqui, deixa eu ver mais aqui. Vamos pular aqui para o próximo. Vamos pular para o próximo aqui. Aqui no próximo você tem algumas manchas de alguma coisa, ó, que dá para você aproveitar. Capim, tem mais aqui para baixo, tem alimentos, ó, você tem altos alimentos aqui. Então você funciona da mesma forma, você pega os alimentos aqui, ó. Deixa eu carregar que tá pesado pra caramba, viu? Pega os alimentos, você estica aqui. Então você tem aí os alimentos, isso é para você fazer algum cartaz aí que de alimentos, que é por alguma coisa assim bem simbólicazinha de tipo uma mídia de desenho, você pode utilizar disso. Aqui tem os pés. Aqui em diversos você tem também um monte de coisas, ó, para você utilizar aí, ó. Lua, bolha. Aqui você tem os mosaicos.
Tem vários, cara. Olha aí para você ver que bacana, ó. Aí as estrelas, ó. Olha aí. Isso é show de bola, cara. Aqui você pode também modificar, ó. Duplicar as estrelas. É, no caso, eu vou diminuir aqui. Isso aqui é bom para você aproveitar aquelas estrelas, aquele efeito que brilha, né? Vou tirar a linha aqui. Cadê a linha que eu fiz? Então você pode utilizar isso aqui, dá um Ctrl U e você separa estrela por estrela. Aqui vou dar um Ctrl C, Ctrl V, eu posso rotacionar ela aqui, assim. Posso diminuir ela, né? E aí eu posso desfocar isso. Ou pintar tudo de branco, desfocar essa daqui, ó, converto em bitmaps, venho aqui em bitmaps, desfocar, desfocagem gaussiana, dou um desfoque menor nela, né? E aí vou fazendo brilho, tá? Vou editando até ficar aquele efeito que eu pôr sobre a letra. Mas isso aqui é muito. É muito importante você aprender a trabalhar com a ferramenta mídia artística, porque te dá umas opções bacanas, né? Então, isso aqui para você ver as estrelas, você pode utilizar aqui, ó. Olha que legal aí para você ver. Então, aqui tem mais opções para você utilizar. Vendo aqui tem plantas, aí você tem aqui mais opções da mídia, né, para você utilizar. Aí essas outras eu vou ter que fazer um outro vídeo, que esse vídeo já está ficando grande, tá? Eu vou fazer um outro vídeo explicando as opções, ensinando também você aplicar ela em outros objetos, né? Por exemplo, um círculo, aplicar ele num retângulo. Então, eu vou fazer um outro vídeo explicando até mesmo você aplicar ela em textos, beleza? Eu vou encerrar por aqui porque o vídeo já está ficando grande pra caramba, mas espero que eu vou fazer outro vídeo explicando sobre isso. Eu acredito que vocês ainda vão descobrir um pouco mais sobre essa ferramenta, que é muito importante, muito mesmo. E aguardem o próximo vídeo, né? Aguardem o próximo vídeo, não perca e por favor, continue aí me ajudando com o seu comentário, com os seus likes e compartilhe os meus vídeos para ajudar, beleza? E isso aí a gente fez praticamente tudo com mídia artística. Galera, é isso, valeu e até a próxima videoaula. Fui, abraço.